O ministro do Supremo Tribunal Federal, Teori Zavascki, era um dos 5 ocupantes da aeronave que caiu nesta quinta-feira em Paraty, no Rio de Janeiro. O avião bimotor saiu do campo de Marte, em São Paulo, às 13 horas e 1 minuto. E deveria ter chegado a Paraty, no Rio de Janeiro, às 14 horas e 14 minutos. De acordo com o Corpo de Bombeiros, a aeronave caiu próximo à Ilha Rasa, quando sobrevoava Paraty. No momento do acidente, chovia e a região estava em estado de atenção. Haviam 5 pessoas a bordo e não há informações de sobreviventes.